salve rapaziada, mais um vídeo aqui do Leão. Estamos saindo aqui de Ribeirão Pires. Vamos lá na garagem do DR. Lá na garagem do Glória. Família Glória, tá o Vasco comigo aqui, ó. Mais São Bernardo lá no... na garagem lá do Glória lá. Bateu um papo com a rapaziada lá. Tá gostoso pra andar de moto. Vamos dar esse papo aí até São Bernardo. Bateu um papo lá com...